spotted a hostile soldier. Вражеского снайпера! Where are you going? We need you here, soldier. Defend this objective. Vamos lá, vamos lá, agora tá... Não, agora tá funcionando o link, tá? Ó. Morreu! Vê aí. Ah, agora sim, pô. Agora apareceu até ali, ó. Hey, soldier, where are you going? Boa noite pra você, até amanhã.